Olá, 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 povo de Deus. Oi, mãozinha. Hoje eu quero falar com você, mãozinha. Eu tenho um abacaxi para você. Quero mandar um abraço para Lili Carabina, que está aqui nos ajudando hoje também. Mandar um abraço para todo o pessoal que trabalha aqui em casa, o pessoal da segurança que está lá fora, na garagem, né? Eu falo isso da segurança na garagem, porque o pessoal da segurança já me viu gravando. Então eu dou uma moral para eles poderem amanhã não me divulgar para falar quem sou eu. Mas hoje, mãozinha, eu tenho um abacaxi para você resolver, tá? O abacaxi se chama Moisés. O abacaxi se chama Moisés Macedo, ou Moisés Bezerra Macedo, como lá você quiser se chamar. A Bíblia fala, eu quero falar da Bíblia, né? Que o mãozinha, o Edir Abético, grava esse nome, Edir Abético Macedo Bezerra. Edir Abético Macedo Bezerra. Quero mandar um abraço para você, doutora Eunice, que deu o laudo falso aí da diabetes do mãozinha, mas isso não vem ao caso. Eu quero falar no ano de 2007, ano de 2008, Rio de Janeiro, cidade maravilhosa, Moisés Macedo, vivendo aventuras loucas. Moisés Macedo vivendo aventuras alucinógenas. Para quem conhece o Rio de Janeiro, sabe que ali tem a Avenida Niemeyer, Leblon, Ipanema, ali Leblon, Gávea, né? Avenida Niemeyer, Leblon, Gávea. Para você, obreiro, jovem, evangelista, bispo, os bispozinhos, pobre coitado, que são bispos regionais, né? Obrigado, Lili. Bispos até estadual, que tem estadual, vê lá, estadual Maranhão, Pará, Roraima, Acre, Rondônia, Amapá, Macapá, Manaus, Belém, Recife, Pernambuco, porque para mim estadual é só São Paulo, Rio, mais ou menos Bahia, mais ou menos Minas Gerais. O resto é funcionário de baixo escalão. Mas eu quero falar para você, mãozinho abacaxi. A Bíblia fala no livro de Atos, porque de repente vocês vão dizer que eu não falo da Bíblia. Mas no livro de Atos, capítulo 16, versículo 31, se eu não me engano, eu até tinha marcado aqui, a Bíblia fala assim: crê no Senhor Jesus e será salvo tu, mãozinha, e tua família. Mãozinha, Edir Abético, levita, obreiro, jovem evangelista da igreja do Reino de Deus, para não levar processo, o advogado já me orientou, né? Os advogados me orientaram para não falar o nome da igreja e algum tipo de coisa. Eu sou um profeta nervoso. Então, nem adianta que processo não cabe para mim, porque eu estou defendido. Eu estou protegido pelo corpo de advogado, do corpo jurídico das minhas empresas, tá? Eu quero falar para você uma coisa, Edir Abético Macedo Bezerra. O seu pai morreu picotado, você lembra que eu ia no hospital? Renato, né?
Verinha, Dona Verinha, que ia também, foi acho que a terceira obreira da igreja. Aquela galera todinha no hospital visitar o teu pai. Mariléia, saudosa Mariléia. Mariléia é uma pessoa maravilhosa. Casou com o Lincoln, né? Tua prima. Pessoa de mais fina categoria. Gente finíssima, finíssima, finíssima. Gente boa mesmo. Fala você, Mariléia era muito minha amiga. Gostava demais da Mariléia. Eu tava falando com você uma coisa, Macedo. Mãozinha. Edir Abédico. Eu queria falar para você, membro jovem evangelista obreiro, para você procurar saber que no ano de 2008, mais ou menos 2009, você sabe que o Macedo quase infartou, porque o Moisés, quando descobriu que a mãe dele vivia como mendiga, vivia sofrida, miserável, desgraçada, destruída, ele pirou. Foi quando ele botou brinco, quando ele deixou o cabelo crescer, quando ele começou a beber, quando ele começou a liberar o lado dele chiclete da vida. Você sabe o que eu estou querendo falar? Porque o advogado me orientou a não falar também o que ele, a prática dele, a escolha de vida, né, doutora? É o que? Não pode falar da escolha de vida? Como é que é? Escolha de vida, né? O lado de escolha de vida dele, eu tô orientado, tô orientado, tô coberto aqui pela situação. Então a escolha de vida dele, ele começou a ficar rebelde, ele deu uma festa de mais de R$500 mil, mais de R$500 mil num hotel no Rio de Janeiro e ficou sumido quase uma semana e o Mãozinha quase infartou. Você sabia disso? Você obreiro, jovem evangelista, pastor, regional, estadual, bispo, auxiliar e bude, sei lá o que, Fatude. Não, Fatude já acabou, né? Fatude foi no começo da igreja, quando o Soares ainda estava lá, que ainda era bom ainda, quando o Soares estava lá, era bom. Eu gostava mais do Soares na igreja, que o cara tinha uma mentalidade legal. Mas voltando, você sabia que o Macedo fez uma festa no Hotel Mirante, lá na estrada, na Avenida Niemeyer, ali na Gávea, e chamou prostitutas, chamou o filho de bispo também, tá? Porque depois teve um problema que ele sumiu e mandaram atrás dele e ficou o pessoal não, né? Foram uns 2, 3 bispos no Rio de Janeiro e ficaram atrás dele. Então ele chamou um montão de filho de bispo, conhecido dele, criado com ele, que morou com ele para ir para essa putaria dessa festa, dessa cachaçaria. Teve cachaçaria, teve bebida. Eu não vou falar se teve drogas, porque eu não estava lá. Eu só fui lá buscar não. Como tinha familiar meu lá dentro, eu tive que ir lá buscar. Quer dizer, eu tive que ir lá buscar o Moisés. Eu não busquei o Moisés, mano. Pedi para ir lá buscar o Moisés. Eu fui lá buscar o Moisés. Eu não busquei ele, mas eu passei lá. Falei, eu quero mais que se dane. O Macedo vai morrer? Que se dane se ele vai morrer. Eu falei que se dane vai morrer. Que se dane vai morrer. O problema é dele. Mas você sabia, eu quero falar isso para você, obreiro, jovem evangelista, porque você dá o teu dízimo e a tua oferta para salvar a tua família, o Mãozinha fala, e nem a família dele é salva. Sabe por quê? Olha isso aqui, ó. Tá aqui, ó, tá na Bíblia. Crê no Senhor Jesus e será salvo tu e tua família. Livro de Atos, capítulo 16. Se o Mãozinha, o Edir Abético, cresce de verdade em Deus, você acha que o filho dele estaria assim?
Você acha que o pai dele teria morrido todo cortado? Cortou o pé, cortou o braço, cortou mão, cortou o dedo. Ficou só o cotoco, só o tronco. Só ficou a cabeça e a barriga no hospital. Você acha que se o Edir Abético cresce em Deus e a fogueira santa funcionasse, o pai dele teria morrido assim? Então, Mãozinha, tá aqui, ó. Um abacaxi para você descascar. Se você cresce em Deus, seu pai teria morrido? Se você cresce em Deus, Mãozinha, se a fogueira santa funcionasse, o teu filho seria endemoniado? Porque ele é o teu filho. O teu neto seria drogado, cachaceiro, alcoólatra? O Felipe teria ido morar na favela com aquela menina, engravidado ela e ido usar droga? Ele teria? Tá aí a pergunta para você, Mãozinha. Eu quero que você passe, você que está assistindo o vídeo, passa para 12 pessoas. Eu quero que você que é da igreja, obreiro, jovem evangelista mesmo, responda essa pergunta para mim. Manda aí, você tem o meu celular? Tá aqui, ó. 99466-8426. 99466-8426. 011, tá? 011. É 011. Telefone é 011 99466-8426. No próximo vídeo eu vou falar sobre a água que o Mãozinha gosta de beber. Rapaz, eu tomei um susto. Eu tomei um susto com essa água. A água tá aqui, ó. Vou mostrar, a água tá aqui, ó. A água tá aqui. No próximo vídeo eu vou falar dessa água. A água que o Mãozinha gosta de beber. Que nunca você, obreiro, você, jovem evangelista, vai poder tomar essa água na sua casa. Porque custa 18 reais essa garrafa. Essa garrafa de água custa 18. Eu comprei só 3, porque eu vou jogar meu dinheiro fora, né? Eu comprei 3 só para mostrar. Mas custa 18 reais essa garrafa de água. 18 reais. Eu vou falar depois sobre a geladeira, os frigobares que existem nas catedrais. Rio, São Paulo, Brasília, Minas e Bahia. Vou falar depois. No próximo vídeo nós vamos falar sobre isso. Eu quero que deixar esse vídeo aí. Se o Mãozinha, ele cresce em Deus, você obreiro jovem evangelista, não precisa de fazer fogueira santa e nem dar oferta pela família. Basta você crer no Senhor Jesus e será salvo tu e tua casa. Lembra disso. Mãozinha, abacaxi que você descascar aí, tá? 99466-8426. 99466-8426. 011 é o nosso telefone para você que tem denúncia, reclamação, manda para cá. Cabeça de papel fica e volta já.